Imputiflix TV. Caramba! Aí, Vitor! Tem um presente aqui pra você, cara! Um presente? Pra mim? Mas que milagre é esse? Faz muito tempo que eu não recebo um presente. Caramba, quem que foi que deu isso aqui? Foi você, né, Trevor? É claro que não, se sou eu que tô te avisando! Ah, se não foi você... Então foi você, né, Silfa Seiberg? Não 0% de chance. Ah, não foi ela? Então foi você, né, Will? Não. Caramba, mano. What the fuck? Essa pessoa tem que gostar muito de mim. Bom, vamos ver o que, que tem aqui dentro. O quê? Um lápis? Um mísero lápis? E quem é que dá um lápis da Green Castle para uma pessoa no Natal? Quem é que faz isso, mano? O lápis nem é de grande marca. Ah tá, tem uma carta. Bom, vamos ver então. Caro Victor, você provavelmente não me conhece, mas eu conheço você. Eu conheço você muito bem. Conheço você tão bem a ponto de dizer que você não foi um bom rapaz esse ano. E digo mais ainda, que você deveria ser penalizado severamente. Mas vou te dar uma chance. Por favor, quebre este lápis ao meio e peça desculpas. Faça isso antes da meia-noite. Se você não fizer, você será penalizado. Assinado, The Fiend. Isso é sacanagem, né? Tem alguém querendo me trollar, né? Trevor, você tá querendo me trollar, né, cara? Porque se você tiver querendo me trollar, saiba que você é péssimo nisso, cara. Você é um robô, você não trola as pessoas. Ah, é? Vai sonhando, vai! Ai, cara, seja lá quem mandou isso aqui, tá ficando louco. Eu não vou fazer nada disso. Eu não sei não, hein, Victor? Esse tipo de coisa é importante, cara. E se você for penalizado? Alguma coisa de importante, até parece. Enfim. Eu tô morrendo de sono, eu acho que eu vou tirar aquele ronco. Puxar aquele ronco, na verdade. Morrendo de sono. Preciso recarregar as baterias. Mas, Trevor, pera. Você é um robô, você não sente sono. Você que pensa! Preciso ir agora, tenho uma cidade pra proteger. Tchau, pessoal! Ah, tanto faz. Boa noite. Meu Deus, caramba, um pesadelo, fazia tempo que eu não tinha um. Hã? Que barulho foi esse? Ah, Trevor, esse robô deve estar aprontando. O que ele tá fazendo lá embaixo essa hora da noite, hein? Ai, meu Deus do céu. Trevor! Trevor, se você estiver bagunçando de novo, eu juro que vou arrancar essas baterias de você. Trevor? Não tem ninguém aqui embaixo? Eu devo estar ficando louco. Pera, o que tá acontecendo? Hã? Trevor! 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 Ah, Trevor, acorda! Seu inútil, acorda! Ah, desculpa fazer isso, cara. Ai,
Caramba! Vitor, pelo amor de Deus, cara! Ah, qual é, Trevor? Você é um robô. Desde quando o robô sente dor? Ah, você é que pensa, meu irmão. Mas eu posso saber por que você tá me acordando desse jeito em plena madrugada? Trevor, o The Fiend é real. Ele existe e ele está lá embaixo. E ele está subindo aqui, na verdade. Caramba, eu avisei pra você que isso era verdade, que você podia ser penalizado. Tá, mas o que, que eu posso fazer agora? Bom, segundo a carta, você precisa pegar aquele lápis que você ganhou de e quebrar ele ao meio e pedir desculpas. Simples assim. É uma excelente ideia, cara. Só que o problema é o seguinte, que eu não acreditei no que você disse e eu joguei o lápis e ele tá lá embaixo na sala. Eu preciso de alguma coisa pra distrair ele e pegar o lápis. Ai, caramba, eu quero saber. Eu tenho um plano. Eu distraio ele e você pega o lápis. E fazer isso rápido. Aí! Se quiser pegar ele, vai ter que passar por cima de mim, mané. Quer saber? Isso não foi uma boa ideia. Caramba, o Victor falou que roubou no sentido. Ele tá completamente enganado. Trevor, você está bem? Tá tudo bem. E você? Você encontrou o lápis? Não, eu não achei o lápis. Ah, essa não! Ah, pera! O lápis! Aí, The Fiend! E desculpa! E toma essa! Ufa! Será que eu o derrotei? É, finalmente! Acho que você conseguiu, cara! Haha, eu consegui! É isso aí, Trevor! Bom trabalho, mano! Nossa, essa batalha contra o The Fiend me deixou cheio de fome, cara. É tudo que eu tenho a dizer. Acho que eu vou comer alguma coisa na cozinha. É, também. Tô morrendo de fome. Tô louco pra comer alguns biscoitos ali. Mas, peraí, Trevor. Você é um robô. Você não sente fome, cara. Ai, lá vamos nós de novo. Ah, shit, here we go again.